Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O vídeo de hoje é com a Clo-Clo. Gente, a gente vai fazer o aniversário de um ano dela. Eu espero que vocês gostem. É uma coisa extremamente simples, tá bom? Mas eu decidi compartilhar com vocês. E eu vou mostrar para vocês as coisinhas que a gente comprou na lojinha de R$ 1, tá bom? Deixa eu Então, virar aqui. gente, ó, tá aqui a gente, a pitolinha dela, olha ela aqui, olha ela aqui, olha ela aqui. Nicole já tomou banho. E aí, gente, olha só, aqui nesse pacotinho vem, deixa eu ver aqui, deixa eu ver, aí eu tô meio cega, um, dois, três, quatro, cinco, vem cinco chapéuzinhos. Daí eu já abri, adaptei um aqui pra ela, eu diminuí, coloquei a fitinha, e diminuí assim pra poder colocar, tá desfocando, na cabecinha dela, e ela vai, E usou um cadarço. é, de sapato. Aí, esse aqui eu vou colocar de oncinha nela, que ela já tinha. Não, de oncinha não. Eu tava em dúvida de oncinha ou esse amarelinho. A Nicole escolheu o amarelinho. Vai combinar mais com a festa. Daí tem os copinhos pra decorar, balões. Deixa eu tirar tudo aqui. Coisa mais fofa, gente. Ela baixou a cabeça. Toda vez ela baixa a cabeça. Ó, gente, daí tem esses laços. Tudo a lojinha de R$ 1, tá? Olha, ele tentando colocar. Esses lacinhos, eu não sei como é que ela vai ficar. E aí, tudo isso aqui é da lojinha de R$ 1. Copinho, esses trequinhos. Vem dois, olha só, gente. Vem dois, ó. É liguinhas, guardanapos, aqui, ó. Consegui! Conseguiu? Consegui! Chloe, que linda! A Tentando. velinha de R$ 1 Tirou. e balões. Não sei como é que vai ficar, eu vou arrumando e mostrando pra vocês. Fazendo. Oh, você tá com medo, Chloe? Você não é valente? Que isso, filha? Que medo é esse? Pega nela. Aê, perdeu o medo, perdeu o medo. Vai. Eita, que linda. Jogando futebol. Meu Deus, vai. Ai, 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 ai. Fala, gente, eu tô fazendo um aninho. Ai, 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 ai. Que isso, Chloe? Que isso, Chloe? Duas. Ai, meu Deus, duas? Eu não aguento, eu vou correr. Que isso, Clotilde? Ô, Chloe. É o vento, faz o ventilador. Ai, corre. Pega ela. Pega, Chloe. Pega a bola. Ô, filha, mostra aqui a unha dela. Pega ela lá. O ruim ela querer agora, né? Tá com medo? Pega ela com cuidado. Vai. Vai. Mostra aqui, pessoal. Vamos mostrar, pessoal. Olha só as unhas. Deixa eu focar.
tá tremendo, aí não... Olha, gente, fez a unha. Agora, cadê o rostinho da Chloe? Olha, gente, cadê o rostinho da Chloe? Ai, que rosto lindo. Olha esses lacinhos, meu Deus. Amarelinhos. Ai, que menina linda. Colocou roupinha amarela, gente. Pro aniversário. Vamos arrumar essas bolas logo, né, Clotilde? Primeira vez que tá comendo carne moída, amor. Tá entrando a cara. O buracão que ela já fez, ó. Já comeu a metade do bolo. Esse bolinho, negócio de bolo gostoso, de melhor isso, esse negócio de bolo moído. Olha as patinhas, chega, tá firmando. Ela tá firmando. Que gostoso esse negócio.